Preparado para o desafio de hoje? Claro que está! E o nosso candidato, como será que está? Preparado para a pergunta? Opa, tudo bem? É que eu estava aqui fazendo a última revisão. Eu sei tudo sobre história geral. Pode mandar, ó. Como assim, história geral? Ué, não? No assunto de hoje não é história geral? Não. Mas não tem problema, não. Porque o senhor vai tirar de letra hoje, porque é muito fácil, muito fácil. Presta atenção, valendo aqui este lindo conjunto de ferramentas para carro. Olha aqui, um kit, bacana, né? Então vamos lá, atenção, atenção, preparado? Pode falar, eu sou que então vamos lá. Preparadíssimo. Você sabia que um carro já ultrapassou a velocidade do som? Muito bem, a pergunta é, que tipo de carro é esse? Olha, moço, o senhor não sabe como o senhor me deixou aliviado agora. Ótimo. Porque carro é o meu assunto preferido. E velocidade, então, nem se fala. Esse carro aí que ultrapassou a velocidade do som, só pode ser um carro de corrida. Carro de corrida? E isso é tipo de carro? Ué, claro que é, moço. Tem o carro de passeio, tem o carro de esporte, o carro de carga e o carro de corrida. Está bem. Qual não? Vou explicar melhor. Explique. Preste atenção. O tipo de carro da pergunta não é sobre a utilidade dele, mas a forma como ele se movimenta. É, mas não é assim. Porque aí tem muita coisa... Antes que o senhor venha com mais informações desnecessárias, eu vou dar uma dica. Pois não. O maior problema no projeto desse carro foi encontrar um jeito de não deixar que ele voasse. Tamanha velocidade. Peraí. Se encontrar um jeito para ele não voar... Já sei. Só pode ser o carro engaiolado. Quando a gente não quer que o passarinho voa, põe na gaiola. É o carro engaiolado. Não, para. O senhor resolveu levar tudo na brincadeira aqui, não é? Que isso, de jeito nenhum, moço. Estou seguindo as dicas que o senhor passou. As dicas certinho. O carro então, não tudo voa, bem, tudo põe bem. Tudo bem. Eu não vou perder a paciência com o senhor. Hoje não. Eu estou aqui para fazer o meu trabalho o melhor possível, que é, neste momento, dar outra dica para ver se o senhor descobre. Ah, tá bom, não. Os projetistas desse carro criaram uma cauda de caça a jato para ele não levantar voo. Carro com cauda, é? Matei. É um tipo de carro que eu gosto muito. Olha, tem umas pessoas até que não. Diga logo! Claro, não, tudo bem, vou falar. Está na ponta da língua. É o carro rabo de peixe. Era muito comum nos anos 60. Eu não sabia. Não, meu amigo, não! Não é o carro rabo de peixe! Veja bem. Acalme-se. Veja bem. Este carro ultrapassou a velocidade de 1.230 km por hora. Ele é do mesmo tipo de um avião que também atravessou a barreira do som. Aí, viu? Tá vendo como fica tudo mais claro? Pergunta certa, resposta certa. Então, sem rodeios, por favor, qual é o tipo desse carro? É o carro Concorde, igualzinho ao avião. Concorde. Velocidade do som. Não é uma manteiga derretida? Ô, moço, agora não é hora de sentimentalismo, não. Vamos lá acabar o programa que eu quero meu kit de ferramenta. Vamos. A resposta está errada. Como errada? Olha, o carro que ultrapassou a barreira do som ficou conhecido como carro a jato ou carro supersônico. Para conseguir essa proeza, os projetistas precisaram trocar os tradicionais pneus de borracha por pneus de alumínio e construir uma cauda especial, semelhante à cauda dos aviões a jato. Agora não é hora de sentimentalismo, meu amigo. É que eu queria que tinha ferramenta. Eu não sabia. Carlos Pereira Lima Filho, ou Cacau, campeão brasileiro de natação em 1995.
Cassiano Leal, campeão sul-americano de natação em 1996, participante da Olimpíada de Atlanta. Oi, pessoal. Eu tô aqui, ô Cassiano, faz favor. Oi, gente. Bom, tá descansando ali que ele tá cansado, né? Mas nós estamos aqui para mostrar para vocês como se faz a virada do nado de borboleta. Borboleta não, borboleta, tá? Ou golfinho, se vocês quiserem. A gente não tem uma piscina de 100 metros. Então a gente tem que nadar 50 metros, virar e fazer 50 metros de novo. Então a virada é muito importante, que a gente tem que fazer ela muito rápido para não perder tempo. Eu vou servir de parede pro Cassiano. Do nado borboleta, antes de você chegar na parede, você tem que calcular mais ou menos onde você vai chegar com o braço exato na parede. Pra você não chegar muito deslizando, assim, que você perde bastante tempo. Você chega com o braço, põe as duas mãos juntas. Na hora que você encostar seu corpo, você tipo que empurra... Ô, Cacau, volta aqui. A parede você saiu do lugar. A parede saiu do lugar, gente. Você empurra a parede, puxa um braço e puxa um outro. Isso bem rápido. Eu vou fazer bem devagar para vocês verem. Coloca os dois braços juntos, puxa um por baixo, vira o corpo, puxa um por cima, estica o braço e impulsiona com a perna. Aí ele vai chegar de golfinho, vai dar uma abraçada, encostou a mão, virou, empurrou com o pé. Cassiano, agora vem aqui pra gente se despedir do pessoal de casa. Pessoal, até mais. Tchau, gente. Acho que deu pra pegar, né? Hoje eu vou preparar uma receita muito gostosa. Que legal. E o que é, Rafa? Ah, tente adivinhar. Nome da pessoa você sabe, não sabe? Ah, sim. Quem mandou foi a Andréia Félix Marques da Silva, do bairro de Itaquera, São Paulo, capital. Mas o que foi? Ah, é surpresa, X. Oba, eu adoro surpresa. Mas qual é a receita? Conte logo. Ah, é uma deliciosa surpresa de queijo. Oba, surpresa de queijo. Rafa, eu adoro queijo, mas o meu predileto é o parmesão. Sabia que o parmesão legítimo italiano é fabricado há vários séculos em algumas províncias da Itália e especialmente em Parma? É por isso que ele se chama parmesão, que quer dizer natural de Parma. Ah, e é por isso também que os queijos desse tipo fabricados no Brasil não podem ser chamados de parmesão legítimo. É porque é apenas um tipo de parmesão. Ah, que boa dica, hein, X? Mas você é um adivinhão, porque leva parmesão nessa receita. Queijo tipo parmesão, né? Muito bem. Bom, lápis e papel na mão, porque você vai precisar de 250 gramas de ricota. 250 gramas de ricota. Você também vai precisar de 200 gramas de queijo prato cortado em... Ralado grosso. 200 gramas de queijo prato ralado grosso. Você também vai precisar de 100 gramas de queijo tipo parmesão ralado. Muito bem, 100 gramas de queijo parmesão ralado, ou se for italiano, quer dizer, se for italiano, se não é queijo tipo parmesão. Ah, isso mesmo. Você também vai precisar de algumas azeitonas verdes picadas. Ah, sim, 2 colheres de azeitonas verdes picadas. Meia xícara de maionese. Meia xícara de maionese. Você também vai precisar de meia xícara de salsa picada. Meia xícara de chá de salsa picadinho. Ah, e torradas! E torradas! Bom, primeiro você vai pegar uma vasilha aqui
e vai misturar todos os ingredientes, tá bom? Ah, eu aposto como precisa da ajuda de um adulto nesta receita, não precisa, Rafa? Nossa, X, você tá um adivinhão mesmo, hein? Precisa, você vai precisar de um adulto para picar a salsa, a azeitona e o queijo, ralar o queijo também, se você quiser, né? Muito bem. Bom, vamos misturar os ingredientes, tá bom? As azeitonas. Todos os ingredientes, Rafa? Isso, já tá tudo na medida aqui. Certo. A ricota. A ricota. O queijo. O queijo prato ralado grosso. E cai queijo. Pronto. E a maionese. E a maionese. Vai ficar uma massa bem grossa, bem densa, não? Isso. Você mistura bem, bem, bem mesmo. Ah, vai misturando. Até ficar uma massa... homogênea. É, quase que homogênea, né? Porque... Quero dizer, uma massa homogênea será impossível, mas uma massa assim, é por igual. É, bem misturadinha. Ó, olha só. Fica assim, tá bom? Que linda, Rafa! É, super bonita, bem colorida, né, X? Aí você vai pegar papel alumínio. Papel alumínio? Uhum. Opa! É uma receita muito elaborada, X. Aí você vai colocar essa massa bem no meio do papel. Com cuidado, hein, Rafa? Com muito cuidado. Cuidado pra massa não sair fora. Tá bom? Sair fora, Rafa. Se a massa sair, ela sai pra fora, não é óbvio. É, não diz, tá bom. Aí você vai enrolar essa massa. Você, calma aí. Dá uma enrolada e uma ajeitada, assim, ó. Pra ficar com uma forma de pão, tá bom? Bem legal. Aí você enrola aqui dos lados, assim, ó. Deixa eu enrolar. Se quiser, pode até enrolar mais, para parecer um salame, não é, Rafael? É, vamos enrolar mais. Boa ideia. Não, só dá uma apertada assim também, né? Ó, aí você modela do jeito que você quiser, né? Muito bem. Eu vou fazer assim, tipo um salame, um pão, e né? E agora, e agora, e agora? Agora... você vai colocar na geladeira, no mínimo por 4 horas, tá bom? 4 horas? Vamos lá. Pronto, agora vamos desembrulhar aqui. Agora sim é a verdadeira surpresa de queijo, vamos ver. Ai. Deixa eu me desembrulhar. Muito bem, Rafa. Ah, aqui, papel. Momentos de tensão. Tranana. Olha só. Que lindo, hein? Puxa, lindo mesmo, hein, Rafa? Deixe-me adivinhar. Agora se come com torradas, acertei? Acertou, X, mas eu sou um bidu, X. Opa, faça você também, amiguinho. Vai! X da palavra. Ela é uma das primeiras palavras que aprendemos. Palavra simples com 2 sílabas, mas de muito significado. A palavra é bola. Bola é um corpo esférico qualquer, mas bola também quer dizer cabeça, juízo. Ele não está muito bem da bola. E também quer dizer pessoa engraçada. Ele é uma bola. A Glorinha deu bola pra mim. Ou seja, atenção, confiança. E ele ficou com a bola cheia, com muito prestígio, muito cartaz. Mas cuidado pra não pisar na bola. Ou seja, dar um fora, cometer um engano. Nada de bola fora. Antes do jogo, um aviso muito importante. Bola vem do latim, bula. Há muitos jogos com bola. Vamos jogar futebol? Eu prefiro basquete. Ah, futebol. Basquete. Futebol. Basquete. Futebol. Basquete. Bom, é isso aí. Um beijo bem bacana e a gente se vê na próxima. Tchau. Deixa eu correr, deixa eu correr.
tá fácil. Márcio, por que tanta pressa? É que eu tô indo fazer uma investigação. Investigação? É, eu estou indo pro interior de São Paulo, em Águas de Lindóia. Lá tem um lugar chamado Tecnorama. É um parque de experiências científicas. Eu vou ver se eu consigo alguma coisa. Descobrir alguma coisa. Dá licença, dá licença. Deixa eu arrumar aqui minhas coisas. Você não é o Márcio, bicho estudo? Não, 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 não sou eu não, tô me confundindo. Visitar a gente aqui, vem fazer umas experiências com a gente. Mas esses experimentos científicos assim não são secretos? Não, nada não. De secreto. Não. Tudo que é ciência assim é pra todo mundo. Eu só vou me trocar, eu já falo com o senhor. Tá bom. Calma, mais à vontade. Que furo, hein, bacana. Esse aqui é o Dalton. O Dalton é engenheiro mecânico e criador do Tecnorama. Dalton, como é que surgiu a ideia de fazer o Tecnorama? Foi visitando uns países da Europa e principalmente da Escandinávia, porque tem museus interativos, mas além de museus interativos, na verdade nós temos lá, assim, uma casa de ciência em que você tem todos os princípios de ciência. Tudo na prática, interativo, simples, de forma bem assim, rústica e que simples, que mostra que física não é um negócio tão complicado. Ah, física, quer dizer, então, na verdade, pode ser uma brincadeira. Quer dizer, então, que tudo aqui a gente pode mexer? Tudo aqui pode mexer. Ô, Dalton, peraí. São todos iguais aqui, só que um é mais pesado que o outro. Esse aqui é mais pesado que esse e esse aqui é mais leve. Por quê? Ah, mas não é mais pesado. Ah, não é? Eles são... Todos têm o mesmo peso. Se você pegar eles assim, ó, você vai ver que são todos iguais. Olha aí. É? Né? Então, mas o que tem é uma máquina simples. Uma das máquinas mais simples que tem. Uma roldana. Ah, roldana. A roldana faz tudo isso. Essa daqui só muda a direção da força. Pra baixo. Tá. Vai pra mesma força que pra erguer. Mas aqui não, ó. Aqui você já divide por dois. Né? Uma rodando, duas rodando, divide por... Então você está fazendo metade da força para erguer o mesmo peso. Ah, por isso, né? Que é mais leve essa. Isso é mais leve. Essa aqui? Essa você está dividindo por quatro. Então o mesmo peso você ficou fácil de erguer. Fácil. Ô, gente, o Dalton não deve estar muito certo, não. Ele falou que o Lucas... É, o Lucas, ele consegue me levantar pelo sistema de rodanas. Nossa! Ele está me levantando mesmo! Ô, Dalton, fala, explica o que o Lucas fez. Pode soltar, Lucas, obrigado. É, ele te ergueu fazendo uma força pequena num espaço mais longo. Por causa das rodanas? Por causa das rodanas. Né? Quantas rodanas temos aqui? Nesse caso aí tem quatro. E cada uma divide por dois. Então dividiu o peso em 16 vezes. Ficou 16 vezes mais fácil para ele erguer você. Lucas, parabéns. Isso aqui que é simples é um princípio de sustentação do avião. É como o avião voa. Avião? Peraí. Peraí, você não vem aqui para brincar, mas tem um cone e uma bola e um cesto de roupa suja ali. O que tem a ver com o avião? É, mas é, olha, vamos ver. É. Olha, aí está o ar. Tem ar. É. Ah. Agora você, quando você põe a bola, o que acontece? Ela vai sair voando. Ela vai sair voando, mas não vai voando, ela vai parar. Entendeu? Olha. Então a pressão tem pressão embaixo e em cima? Em cima. E a pressão embaixo, nesse caso, fica maior do que de cima. Então ele consegue sustentar o avião com simplesmente com esse voo. Olha só, uma bola e um cone. Tá, vai lá. Tá vendo? Esse é um exemplo de eletrostática. A monitora recebe uma pequena descarga elétrica e o seu cabelo levanta. Mas não faça isso em casa. É super perigoso. E você vai tomar um tremendo choque. É fácil aprender ciências, né? Se a gente vê, a gente aprende melhor. A gente vendo, assim, praticando, a gente aprende mais rápido. O que eu achei mais legal foi o basquete. Na feira de ciências eu fiz um moinho que levava água de um lugar para o outro. Tudo legal, né? Os espelhos, a casa dos espelhos.
gosta de aprender, aqui é um prato cheio. A gente consegue desvendar as leis da física brincando. Afinal, mecânica, eletricidade e pressão do ar fazem parte do nosso dia a dia. Só que muitas vezes a gente nem percebe. Gostou de tudo? O Tecnorama é o máximo. Eu só achei alguns probleminhas assim. Tem coisa aqui que não dá pra levar lá pro pessoal fazer. Não dá pra levar pro X-Tudo. Ah, dá, Marcos. Dá. Tem todo um monte deles aí que dá pra te explicar e dá pra você levar sim. Você tá brincando? Dá, não dá. Você vai ensinar pra eu ensinar pra eles? Vamos ver? Vamos bacana ensinar, é o seguinte: vou aprender com o Dalton várias experiências e daí eu passo pra vocês, falou? Um beijão bem bacana e a gente se vê na próxima. Tchau. Carlos Pereira Lima Filho, ou Cacau, campeão brasileiro de natação em 1995. Cassiano Leal, campeão sul-americano de natação em 1996, participante da Olimpíada de Atlanta. Oi, pessoal. Eu estou aqui para apresentar a vocês o primeiro repórter aquático do nosso planeta. Oi, gente. Tudo bom? Ele saiu da água diretamente para explicar a vocês como que vai fazer a virada do lado de peito. Cacau é a parede. Nada de peito, encosta a mão na borda, puxa o braço por baixo, puxa o outro por cima, estica e vai embora. E aí, Cacau, você tá tremendo por quê? Você tá com frio, tá com vergonha? Qual é o seu problema, hein? É, o problema é que a água tava quentinha demais. Bem, como eu cansei de ser parede, eu não gosto muito de ficar muito parado, então ele vai ser a parede e eu vou mostrar pra vocês como faz a virada no lado de peito. Aí eu venho, encosto, tô encostado na parede, ó. Parede. Aqui, bem encostado, hein? Aí, ó, chego junto um pouquinho, viro e empurro com o pé. Pessoal, tchau pra vocês. Cassiano, dá um tchau aí pro pessoal. Essa é a obra que eu escolhi para mostrar para o X-Tudo. Ela parece que é feita com tinta, mas é uma técnica de massinha. Venha ver mais de perto. Os olhos do camaleão movem-se em todas as direções. Um olho pode girar independentemente do outro para todos os lados. Por isso, da próxima vez que você encontrar um camaleão, fique de olho, hein?